Produção de coxinha aqui, ó, 20 gramas. Nossa linha de máquina completa aqui com uma SL 5.0 e a nossa empanadeira. Tá aí a massa do cliente, o recheio do cliente. E lá tá a nossa macieira de 25 quilos. E ó, aqui tem alguns modelinhos, ó, a coxinha, o travesseirinho e a bolinha de queijo. Tá, ó, os produzinhos. E aí tá o depoimento dos nossos clientes que receberam a máquina e tão feliz, contente com o treinamento e com o equipamento aí. Muito feliz com o treinamento, o Lucas tem muita paciência, como eu acredito que todos tenham. Só que a gente sai perfeito, todos eles saem perfeito. Vou até pegar um grandão ali pra vocês verem também. Olha aí. Saem todos perfeitos, todos bonitos. E a gente está muito feliz, é melhor do que a gente imaginava. Muito rápida, a gente fez 50, quase 50 quilos de massa hoje e é muito rápido, a gente não acredita no tamanho da produção que é. A gente está muito feliz. Que bom. Tá lá as máquinas trabalhando aí.